aventura tá começando aqui hoje. Esse é o primeiro vídeo de uma saga pela Guatemala. Destino aí repleto de muita natureza, paisagens de tirar o fôlego. Vocês já podem ver onde a gente tá aqui. Esse daqui é o cartão postal da Guatemala, que é o Lago Atitlán. Um lugar de muitas belezas naturais, além de muita história, muita cultura. E aqui nós temos os vulcões. Atitlán, que é o que dá o nome ao lago, são vulcão Tolimã, que são esses dois, e do nosso lado esquerdo nós temos o vulcão São Pedro. Esse lago gigantesco aqui é composto por cerca de 12 povoados e todos eles têm raízes na antiga civilização maia, são descendentes, um lugar cheio de muitas tradições, resquícios que a gente vai descobrir aqui ainda. E é tão legal essa parte da tradição que muitos deles ainda levam o próprio idioma antigo que eles falam. Exatamente, então... tem povoados que até hoje falam línguas lá dos tempos dos antigos mais antes da chegada dos espanhóis, dos europeus que colonizaram a Guatemala. Então aqui, além de ser uma paisagem natural surreal, é também o lar de muitas histórias, de muita cultura pra gente explorar. Acho que é melhor nós parar de papo aqui, vamos ali tomar um café e começar logo essa aventura. Nada melhor que começar nossa manhã aqui já tomando café, né? Um prato típico aqui da região da Guatemala. Pra gente começar, nós estabelecemos como base a região de Panajachel. Esse lugar aqui tem uma estrutura muito boa, tem vários hotéis, tem pousadas, tem hostels. Acabou de chegar nosso prato típico aqui da região, que é fruta, huevos revoltos, é tipo ovo mexido, banana frita, um molho, queijo, feijão preto de manhã, café e pão. Ou tortilha, que você pode escolher. Descendo por onde que saem os passeios de lancha para poder conhecer os povoados. E aqui a gente tá bem no meio do centrinho. Tem vários artesanatos, vários estilos de roupas também. E tem várias pessoas que ficam oferecendo, mas alguns é mais um passeio privado mesmo. Acaba saindo mais caro. A gente quer fazer por conta própria, fica mais barato. Porque eles cobram por trajeto. Tipo assim, daqui até São Marcos, parece que é mais longe, fica mais ou menos nem 5 reais por pessoa. Esperando para pegar a lancha pública, tem que ficar esperto por conta dos valores, porque cada ida e volta é em torno de 25 quetzal, só que o tamanho da fila. Então, dica, já tem que chegar cedo. As lanchas públicas saindo aqui, tem várias pessoas que ficam vendendo, que é justamente esse de camisa branca, que tá escrito turismo, capitão. Então, legal é negociar o preço. A gente conseguiu fechar então um pacote de dois povoados hoje. Vamos lá conferir e conhecer também. Hoje o dia tá muito lindo, só que tá começando a ficar nublado. Mas tá bem legal. Mais interessante se fazer aqui no entorno do Lago Atitlán é conhecer os povoados, caminhar, né, se perder pelas ruas e explorando, conhecendo cada cantinho. As ruas são super fotogênicas, bastante enfeitadas, coloridas, a gente adora isso. O Lago Atitlán, ele é um dos maiores da América Central, formado há mais de 80 mil anos atrás. Foi da última erupção que se formou. Tem mais de 340 metros de profundidade. Dizem que foram encontrados vestígios de artigos maia, então o pessoal leva muito aqui essa cultura aqui em torno do lago. Respira muita espiritualidade, muito misticismo, justamente por ter sido um local aí onde viviam os maias, né, antes da chegada dos colonizadores europeus. Muitos países onde os antigos maias viviam, as heranças culturais se perderam, mas não aqui na Guatemala, e principalmente aqui no Lago Atitlán. A gente consegue perceber isso principalmente nas roupas, nos tecidos, né? Nos tecidos, até a própria tintura da roupa é feita através de flores, de plantas, insetos. É tudo muito...
natural. Muitas das artes que a gente vê nas ruas, nas roupas, contam lendas maias, né? Tem uma história ali envolvida e é muito interessante conhecer toda essa riqueza cultural que existe por aqui. Pedro da Laguna, um povoado que a gente acabou de desembarcar. A gente não sabe se é um povoado mais tranquilo, porque dizem na internet que tem mais festas à noite, ou talvez esteja mais tranquilo, porque é domingo à tarde. Hoje é um domingão e tá um paradão completo, acho que é por conta disso. Porque tá, a gente tá indo caminhar deserto agora, as ruas, né? Praticamente. A gente tá indo ali agora conhecer a Igreja Católica aqui de São Pedro. Então esse aqui já é o segundo povoado, né, que nós estamos conhecendo. Ele fica bem pertinho, né, do povoado de San Juan. É, fica até uma dica pra quem quiser. É só pegar a lancha de Panajachel para San Juan. Depois você pode pegar um tuk-tuk e vir aqui pra São Pedro e pegar a lancha voltando pro Panajachel. Dá pra conhecer aí dois povoados sem ser necessário pegar o barco duas vezes, né? Dá pra fazer isso. A gente descobriu depois que chegou aqui. Um fato interessante é que San Pedro, a laguna, fica justamente nos pés do vulcão São Pedro. A gente está bem no pezinho mesmo do vulcão e por isso as ruas são bastante inclinadas. Caminhar, tem que preparar um pouquinho o físico para não sofrer. A gente está chegando aqui na Igreja Católica, aqui a poucas distâncias lá da Dox, de onde a gente desceu da lancha. Uma igreja bonita. Muito bonitos os povoados, eu gostei bastante. Um lugar muito lindo, cercado por natureza e por história também, tradição. Então é o combo perfeito. Fato interessante acerca dessa Igreja Católica San Pedro La Laguna é que ela marca um ponto na história da Guatemala, que é justamente a colonização espanhola. E ela representa esse marco na história. A arquitetura remete ao período colonial. E o sincretismo religioso, então, fruto da colonização espanhola, junto com a tradição das antigas civilizações maias, está muito presente, principalmente nas festas dessas religiosas, que misturam procissões católicas com tradições religiosas maias. Então, uma coisa muito interessante. Para Santa Catarina, polo ao pó. E aí nós viemos de tuk-tuk, mas eu perguntei para um morador local, me falou que era mais ou menos em torno de 20 a 25 quetzal por pessoa. Eu falei, não, isso é muito caro. Aí eu, tem alguma outra forma de chegar? Ela falou, tem, indo de picape. E essa daqui é a picape, nós vamos pagar 5 quetzal cada um. É adaptada. Essa daqui não está coberta, tem algumas que são cobertas. Bom, em Guatemala é isso, gente. Aventura. Depois de 15 minutinhos, nós chegamos aqui no povoado Santa Catarina Palopó. Olha que vista mais linda. E aqui ficou o contrário. O que aconteceu? Lá de Panajachel, esses dois vulcões aqui, nós viemos eles de frente e esse aqui de frente também. Agora que os dois estão de frente e o outro ficou do lado direito. Mas olha só que lindo que tem essa visão daqui. E aqui tem essa estrutura de madeira que onde dá uma visão incrível pro lago. Eu tô impactada com essa visão. É um povoado pequeno, tem um centrinho bem pequeno em vista lá de Panajachel, mas
como é bem pertinho, compensa muito vir aqui conhecer. Daqui dá pra ver, tá bem ali. São algumas casinhas aí na montanha. É o único povoado que dá pra vir por terra, né? Sem... Dá pra chegar nos outros povoados por terra também, porém é uma volta gigantesca. Então a forma mais comum são os barcos que saem lá das docas. São Pedro tá logo ali, então os três vulcões aqui na frente. Dá esse cenário simplesmente surreal. Surpreendente. Lembro de várias e várias vezes esse cenário aqui, seu papel de parede do meu computador ali na tela. A gente sempre olhava e falava, um dia queremos poder ver esse lugar. Cá estamos hoje, chegou o dia. Aguatitlã é um dos mais lindos do mundo, sem dúvida alguma. Chegamos aqui em Antigua, cidadezinha super charmosa aqui da Guatemala, e a gente tá aqui para fazer talvez a nossa trilha mais difícil até hoje. A gente veio aqui para conhecer, né, a cidade, mas principalmente subir o vulcão Acatenango, que é um dos mais famosos aqui da Guatemala, um dos mais altos. A gente está na expectativa de ver o vulcão Fuego, que é um vulcão dos mais ativos do mundo. Muita expectativa. Lá na frente está o vulcão Acatenango, onde nós iremos escalar nos próximos dias. A arquitetura das casas, dos prédios, bem típico colonial. Olha que bonita essa igrejinha. Achamos aqui um restaurante de comida típica, né? Vamos experimentar um prato. Pepia. Uma comida bem típica aqui da Guatemala. Se preparando psicologicamente para essa aventura aí, que eu não sei como é que vai ser, mas acho que não vai ser nada fácil. Acho que o que é mais complicado é porque, além de tudo, a gente ainda tem que levar um par de roupa, levar água. Muito peso, né? Muito peso. E disseram que, eu acredito, por ser vulcão, vai ser só íngreme, né? Então, acho que o primeiro dia vai ser mais difícil do que a volta. Nosso pepian chegou aqui. É este prato, parece uma sopa, né? Como é que chama isso aqui? Eu esqueci o nome disso aqui. A gente não come a casca, né? Come só a parte interior. Com arroz, pepino, cebolas. Como é que tá aí, Eva? Por comer minha tortilla. ¿Tienes un buen consejo para que el pepián sepa mejor? Sí. Sí. Podrían mezclar el arroz directamente con el pepián. Ah, ok. Ajá, correcto. Y devolverlo. Y sabe muy bien. Muy bien. Es la mejor forma de comerlo, ¿no? Ok. Muchas gracias. Muchas gracias. Imagina, yo voy a hacer eso. ¿Con arroz lá? Los coreanos hacen eso. Les pegan arroz y mexen la sopa. Rapaz, acabó de dar una dica ali pra gente que a melhor forma de comer o pepián é pegar o arroz y colocar no caldo. Muévense. A gente já percebe que a cidade, ela é bem turística, muitos estrangeiros nas ruas, bastante movimento, bastante barzinhos, restaurantes, hotéis, boa estrutura. Chegando aqui agora em um dos pontos mais turísticos, mais famosos de Antigua, que é o Arco de Santa Catalina. Aqui para conhecer um pouquinho da cidade. Vamos agora então para o hotel e de amanhã a gente segue para o nosso objetivo principal de estar aqui, que é a escalada no vulcão Acatenango. E a gente agora está se preparando psicologicamente, fisicamente, subir
no topo de um vulcão e dormir lá. Vai ser uma experiência aí diferente, experiência nova pra gente. Vamos descansar e amanhã então a gente começa a escalada. Amanhã a gente vai iniciar a trilha. Vamos subir até o topo. Tá pelando, é um vulcão inativo, mas ele já fica de frente ao vulcão Fuego. São cerca de 3.973 metros acima do nível do mar, então é bem alto, caminhada bem difícil. A gente espera aí talvez uma das mais difíceis que já tenhamos feito, mas vamos encarar, né? Bora, já estamos aqui. O trek dura 2 dias, porque se começa bem cedinho, acampa, dorme lá pra poder ver o vulcão Fuego, né, em atividade. A gente tá na expectativa de ver um vulcão expelindo lava pela primeira vez. Experiência que a gente nunca teve. Seria extraordinário, né? Poder. Mas é um trek um pouco puxado, né? Então justamente acampa e termina de fazer no outro dia, retornando por volta de meio-dia. Nossa van tá ali, vamos subir lá para o início da trilha, né? Cheio de expectativa. Vamos ver como é que vai ser essa trilha. Vamos a caminhar lo que son 8 kilómetros y medio hacia arriba, con descanso, ¿verdad? La primera parte es un poco difícil, porque todo es tendido, todo es para arriba. Vamos a tener una 30 o 35 minutos de almuerzo, luego continuamos con la caminata, ¿verdad? Si alguien se siente mal o algo, yo traigo medicina. Traigo algunas pastillas para la cabeza, para el dolor de estómago o algo así. ¿Alguna pregunta? ¿Y cómo está? Triste. ¿Cómo está, né? Vamos. Descobrimos que o começo é bem difícil, bastante subida, um pouco de peso nas costas, tem água, tem comida, roupas, a gente vai botar um pouquinho mais a subida. A gente acabou de completar 1 quilômetro em 1 hora. Vamos continuar, porque ainda são um total de 8 quilômetros. Meio que escada mais plana, mas vamos subindo aos poucos. O primeiro quilômetro foi cansativo, tá quente, acho que assim anda mais rápido. Ele tá levando as duas mochilas. Uma mochila com as nossas coisas, com as nossas águas. Uma mochila dos equipamentos. Foi mais ou menos 3 quilômetros. A gente já parou e aproveitou pra almoçar. Uns burritos com arroz, feijão. Vai um guia na frente, outro guia atrás, acompanhando. Tivemos antes das 7 horas da noite no acampamento. Trilha extremamente difícil, porque praticamente todo o caminho é só íngreme, subida. Então, muito desgastante, muito cansativo, pouquíssimas partes planas, e a gente ainda carrega um pouco de peso, porque temos que levar as coisas que serão necessárias no acampamento. Então é bem desafiador a trilha para chegar no topo do Acatenango. Paramos pouquíssimas vezes, por poucos minutos, uma das trilhas mais difíceis que já fizemos, se não for a mais difícil. Realmente, essa foi um desafio. E é só estado, cabelo amarrado. Isso aqui pra ajudar. Mochila. O Adilson tá levando as duas, tadinho. Oh, meu Deus, tô até com dó. Porque eu quase desmaiei no início da trilha. Mas vamos devagarzinho, vamos chegar lá. De neblina, não dá pra ver nada. O caminho que nós temos que subir pra trilha, ali vem o guia, um cenário bem diferente. Não tá fazendo calor, só o começo da trilha, os 2 primeiros quilômetros, tava muito quente.
foi mais íngreme, teve muita escada no começo, aí foi mais puxado, desgastou muito, gastamos muita energia no começo. Chegamos no acampamento, mas não tivemos nem tempo, porque chegamos com o horário apertado. E já iniciamos a trilha para o Vulcão Fuego, mais uma hora e meia de caminhada para a gente chegar lá e a possibilidade de ver o vulcão expelindo lava. Já está escurecendo, o caminho é mais plano, mas tem algumas partes subidas, algumas partes descidas, bastante escorregadio também. E já estamos escutando alguns sons do vulcão. Temos que subir lá em cima. Essa parte bateu um pouco de desânimo, a gente está muito cansado, ele é mais difícil que já fizemos, sem dúvida. Essa superou todas as outras quesitos, desafio, dificuldade, estamos exaustos. Agora falta um pouco para concluir. Chegamos muito longe para desistir, vamos conseguir. A vantagem de desistir, muito difícil. Nesse amanhecer lindo aqui, nós temos o vulcão Fuego. É um vulcão que tem muita atividade até hoje. A última erupção foi em 2018. Todo instante ele tá ali expelindo fumaça, lava. A lava a gente conseguiu ver melhor durante a noite. A gente não conseguiu registrar muito bem. Tava um pouco difícil, porque tava muito frio também. Todo momento tem uma explosão, um estrondo, né, que a gente acaba escutando. E é um dos vulcões mais ativos aí da América Central e, quiçá, do mundo. Todo o passeio foi um valor de 250 quetzal, 2 dias de trekking, que tá incluso o equipamento, né, que é essa blusa de frio, o gorro, a luva, o guia, acampamento também, o almoço, a janta e hoje o café da manhã. Quando você chega aqui, você tem a opção de fazer uma trilha à parte, que é para poder ver o fuego mais de perto. Aí você já paga o guia à parte, então já mais 200 quetzal. Além, você paga os 250 quetzal para a agência, você paga mais 100 quetzal, que é da entrada do parque, e mais 200 quetzal, que é para você poder fazer a trilha para o fuego, né? Para você chegar mais próximo. Tem várias agências, então os preços são bastante variados. Ó, mais uma erupção. Conversando, já aconteceu mais uma aqui. Geralmente tinha um povoado que morava nos pés desse vulcão. Foi em 2018, teve mortes. Então hoje em dia não tem ninguém que mora nessa região. É um lugar bastante ativo. Temos 3 vulcões principais. O Fuego, aqui atrás de mim. O Acatenango, ele é inativo. Então é esse vulcão aqui, onde tem várias bases de acampamento. E nós temos esse vulcão aqui, que é conhecido como Vulcão Água. E daqui a gente vê toda a cidade, fica muito bonita à noite, as estrelas e as luzes da cidade. E esse aqui é o nosso acampamento, vou mostrar para vocês um pouquinho. Essa aqui foi nossa casinha essa noite, dormimos 5 pessoas. Aí tem um colchão de espuma, vários sacos de dormir que ajuda a esquentar, travesseiro. E esse aqui é a base do acampamento, e traga sacos para vocês levarem um lixo de vocês embora. E esse aqui é o passeio. Close your eyes, get out of your skin. Change.
Momentos como estes são mais do que apenas aventuras, são memórias que levaremos para sempre. Lugares assim nos lembram o quão surpreendente nosso planeta é e como cada viagem nos transforma. Esperamos que este vídeo desperte o desejo de explorar, de sair da zona de conforto e de conhecer as maravilhas que há no mundo. Porque, no final, são essas experiências que enriquecem nossas vidas e expandem nossos horizontes. Se gostou, não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal se ainda não está inscrito e ativar as notificações para não perder as próximas aventuras. Continuem descobrindo, continuem sonhando e a gente se vê por aí afora.